don't own me. Don't try to change me in any way. You don't own me. Don't tie me down, cause I never stay. You don't own me. I'm not just one of your many toys. You don't own me. Don't say I can't go with other boys. Nobody ever knows, nobody ever sees. I left my soul back then, oh, I'm too. Moonlight burning in.
Nobody ever knows. Nobody ever sees. Cá, os sapatos Namorar Portugal, é assim que se chamam estes sapatos, é assim que a marca é identificada. Queria só que percebessem uma coisa, é muito importante perceberem isto, até porque depois nas redes sociais vai aparecer muita coisa, aparece muita coisa chamada Namorar Portugal, porque Namorar Portugal é uma marca territorial, que é do município de Vila Verde, não os sapatos são nossos, mas Namorar Portugal é uma marca que o município de Vila Verde, portanto a Câmara Municipal, criou para promover o seu território. Ai meu Deus! Nunca tinha vindo aqui. O sítio de Lisboa com mais plantas. Co-working. Já vieram? Não, nunca tinha vindo. Que giro! Fresquinho, tão bom! Então,